Os estudantes interessados em oportunidades de estudar fora do país lotaram o Teatro da Escola de Música e Artes Cênicas da Universidade para conferir o evento Estude na Europa. A atividade completou 10 anos e nesta edição percorre 6 capitais brasileiras. As orientações oferecidas por ela serão importantes para Pedro Henrique, estudante de farmácia que quer ir para a Suíça. Acho que tem grandes chances de um mercado muito grande hoje, né, da minha área, da farmácia, e você explorar esses outros países acho que é um grande, muito bom para o meu histórico acadêmico. As palestras e atendimentos oferecidos durante o evento trataram sobre sistema de ensino, formas de candidatura e bolsas de estudo. Ele é promovido por instituições da França, Alemanha e Suíça para aproximar os alunos do intercâmbio. É o que diz Francine Camelin, do Serviço Alemão. Goiânia é um polo forte, né? A universidade é gigante, tem vários cursos, né? Então, para a gente é importante que a gente tenha no futuro, né, bolsistas ou estudantes que vão para a Alemanha, né? Já existe cooperação, por exemplo, da UFG com a Universidade de Darmstadt, que é uma universidade alemã. Então, assim, esse evento é para informar mesmo os alunos, né, para eles ficarem sabendo das oportunidades de bolsas ou de estudo, pesquisa, e se candidatarem, né, para motivá-los mesmo a se candidatar, ir para a Alemanha e abrir caminho para os próximos. A FAPEG, Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de Goiás, esteve presente no estúdio na Europa, como conta Robson Vieira, presidente da FAPEG. E uma das políticas públicas importantes para a gente é a internacionalização, né? Então, a gente permitir que os nossos pesquisadores, que os nossos alunos possam experimentar, né, culturas, laboratórios, universidades diferentes. O evento também chama a atenção de intercambistas que estão aqui na UFG. A doutoranda Ita Castañeda, por exemplo, veio do México e pesquisa a etimologia indígena de um povo do Mato Grosso. Os outros países, alguns dos que aqui se apresentam, como a França, temos acervos muito importantes de arte indígena em seus museus. Então, é muito importante fazer essas pesquisas nessas universidades que têm acervos e pesquisas já dos povos aqui do Brasil e que acrescentaria muito para a minha pesquisa. Laís Tomás, secretária de Relações Internacionais da UFG, reforça a importância de oportunidades como essa para a troca de informações e o incentivo ao intercâmbio. Para o aluno e para o, né, estudante de forma geral, conhecer um país, ele conhece a si mesmo, né, e conhece melhor também o Brasil. E ele se prepara melhor para o mercado de trabalho, né? Ele vira um cidadão global, ele adquire competências profissionais que são muito valorizadas no mercado. Além da experiência, né, intercultural. Então, a gente espera que desse dia de hoje, né, os alunos busquem realmente essas oportunidades, se preparem para essas candidaturas, porque hoje eles podem ter várias dicas, né, de como melhorar o seu currículo, como ir atrás de uma formação que permita com que eles sejam selecionados, porque o processo é muito competitivo. Mas a gente quer que os nossos alunos entendam que eles também têm esse potencial.